Em um lindo dia de verão, Moranguinho decidiu explorar um novo cantinho escondido além dos campos de frutas que ela conhecia tão bem. Com seu chapéu vermelho com polka dots brancas, seu vestido rosa e seus sapatos verde claros, ela estava pronta para qualquer aventura que surgisse. Enquanto caminhava pela trilha, Moranguinho avistou um campo de girassóis brilhando sob o sol. As flores eram altas e douradas e pareciam acenar para ela ao vento. Curiosa e impressionada com a beleza do lugar, Moranguinho entrou no campo para ver de perto os girassóis. Ali, ela encontrou Laranjinha, que estava colhendo algumas sementes para plantar em seu próprio jardim. Laranjinha usava um macacão laranja vibrante e um lenço de cabeça verde-limão, sempre cheia de energia e ideias. Oi, Moranguinho, disse Laranjinha com um sorriso no rosto. Este lugar é incrível, não é? Sim, é maravilhoso, respondeu Moranguinho. Estou pensando em fazer um buquê com alguns girassóis para decorar a casa. Enquanto as duas amigas colhiam flores, ouviram um som peculiar vindo de além do campo. Parecia um som de risada, suave e alegre. Curiosas, decidiram seguir o som. Ao chegarem mais longe, encontraram um pequeno riacho onde uma nova amiga estava sentada. Era Alvinha, uma menina encantadora com um chapéu roxo, vestido lilás e sapatilhas douradas, que adorava tocar sua flauta de madeira. Alvinha levantou-se ao ver as duas e disse: Oi, meninas! Vocês gostaram da minha música? Estou compondo uma nova canção inspirada nesses girassóis lindos. É adorável, disse Laranjinha entusiasmada. Você tem talento. Aproveitando o dia ensolarado, as três amigas decidiram fazer um piquenique ali mesmo, à sombra de um grande carvalho. Moranguinho tirou de sua cesta morangos suculentos e biscoitos caseiros. Laranjinha compartilhou as laranjas doces que trouxera, enquanto Vinha ofereceu um chá que preparou com folhas de amora. A tarde foi preenchida com risadas, histórias e deliciosas guloseimas. As amigas aproveitaram cada momento, prometendo que sempre voltariam a esse campo mágico para mais aventuras e novas canções. E assim, Moranguinho, Laranjinha e Uvinha passaram um dos dias mais memoráveis de suas vidas. Elas aprenderam que os tesouros mais preciosos são encontrados nas aventuras diárias e nas simples alegrias compartilhadas com quem amamos.